Não. Vai lá que não estou a sentir cócegas. Vai lá que não estou a sentir cócegas. Eu disse. Olha a cara, lavar-me os pés. Nunca pensei. Uma massagem. Acho que é mal. Posso? Depois vai ser mal. Hum? Depois vai ser mal. O quê? A dor. Olha-me o joanete, filha. Já estava para ser embora. Vai ver se é isso. Eu acho que é. Vamos ver. É isso? É. Mas que giro. Ok, eu ia dizer para dizeres isso. Não é estilizada, é descartável. O que não é estilizada, é descartável, se é usado uma vez. Engraçado, da maior parte das vezes que eu digo, material todo estilizado, as pessoas ficam a olhar para mim já. Quê? Vou partilhar o meu momento de sofrimento com o mundo todo. Aposto aos 500 seguidores. Vou aumentar de seguidores. Querem fazer os meus joanetes aqui no pé. Vamos lá? Vamos, sim. Já... Ai, estou tão nervosa, Carla, tu vê lá. Sim, amiguinha, mulher. Já vais começar pelo joanete. Vamos lá? Vamos. Dói, mas tipo, também só a primeira linha. Era ter espasmos. Pá, por enquanto
Tipo, dói, mas acho que já tatuei em sítios que me doem mais. Faz cócegas? Cócegas não faz, mas... Então vai correr bem. Eu acho que me doeu mais o gato. Pelo menos é o que eu sinto. Por enquanto, claro, só nessa zona. Vou tentar não ter espasmos na perna. Fala-se para a pelota. Esta música lembro daquele gif da Galhota na parte de trás do carro. Qual? Tá, o papai está tipo a conduzir. Toda sujinha. Onde está a parte boa da cena? É, a parte fresquinha. Fica tão fofinho. Vais pintar com esse azul? O céu, sim. Esse biquinho? Sim. Quer pintar isso tudo? Hum? Quer pintar isso tudo? Não te preocupes, é rápido. Para chegar melhor aos cantos, entende? Uhum. Para a cor ficar... não ver alterações de cor. Sim. Minha cara de quem compreende. Uhum. Parte boa outra vez. Está chovendo e frio, mas acho que tem de sandálias amanhã. Estás a curtir? Sim. Tão fofinha. Falso. Thank you.
só a parte de cima. Fico com o pé, tenho que segurar na perna, estás a ver? Uhum. Não mexer. Mas o que vale é que a Carla é muito carinhosa. Isto já disse que não tem ligação à internet. Falei que eu não posso ser asneiras. Estou a gravar. Diz que não tem ligação à internet. Pois em casa respondo a isto tudo. Depois em casa respondo aos comentários, que já tive outro. Estás a aguentar bem, Caju? Ah, não estou. É para o vídeo? É. Quem ouvido até parece que eu desmaio aqui. Quase. Fogo. Começo a dizer é-me todas as neiras e pronto. Por enquanto. I'm a little bored, huh?